3, Josmar. Gol! Lá vai Josmar! Bateu! Defesaça do goleiro Breno! Staring across the room, are you leaving soon?
jogadores da equipe do CT Barão. Josmar na falta. Correu Josmar, pé esquerdo, bateu pro gol! Pra fora! Um pouquinho mais baixa a bola, ia morrer lá dentro. É tiro de meta. Josmar, você se espelha em quem? Você é zagueiro, se espelha em quem no futebol profissional? Marcelo, lateral esquerdo.